Fala galera, mais um vídeo se iniciando. Felipeira aqui na área. Minha voz tá meio esquisita, né? Vamos dar um jeito. Salve rapaziada, agora tá tudo certo então. Mano, hoje eu tô aqui com a minha irmãzinha. Fala aí. Mano, ela é minha irmã gêmea, vocês podem estar percebendo já. E tipo, vai ser bem engraçado o vídeo de hoje. Vai ser tipo um comp, eu jogando e ela falando, tá ligado? Basicamente isso. Para os caras achar que é uma menina jogando. E também a gente já vai ver como que os caras se comportam. Porque vocês estão ligados que quando é menina, normalmente, mano, tem falta de respeito. Mas vocês já estão ligados. E é isso aí. Espero que o bagulho fique zica. E é nóis. Certo? Eu já percebi que é de faca que vocês gostam. Então, essa é pra vocês. É isso aí, mano. Pra quem não sabe, aqui no canal rolam diversos sorteios muito legais pra quem me apoia no site forcedrop.gg. E dessa vez o prêmio é uma baioneta Blue Steel. Pra participar é só você utilizar meu cupom Felipeira, que te dá 35% bônus em qualquer depósito no site. Clique na primeira opção para depositar com cartão de crédito, boleto ou outra forma de pagamento. E para depositar skin, clique na segunda opção. Aí é só tirar uma print do seu saldo para comprovar o uso do cupom e preencher o formulário que tá aí na descrição. Só peço que não mandem prints repetidas e boa sorte pra geral. Verdade, se liga aqui como tá meu perfil da Steam, ó. Ah, aqui tá YouTube, eu vou ter que tirar isso, senão o pessoal vai ver o Instagram, né? Vai. Tá, eu vou deixar só a Mari aqui e a fotinho e, mano, vai ser engraçado. Aí, começou, galera. Meu Deus, deixa eu ver se tá gravando. Tá safe. Fala assim, cola call. Cola call. Tá bem embaixo seu mic. Ixi, tá bem embaixo seu mic, o cara falou. Ai, meu Deus, acho que o mic aqui da Steam desconfigurou. Tão me ouvindo agora? Tem mais uma, espera. No mercado. Eu não falei no jogo. Ah, tá. Mano, ela tá achando que tudo que eu tô falando eles estão ouvindo, mas ó, fala aí, agora eles vão ouvir. Fala assim, Tão me ouvindo, melhorou? Tão me ouvindo, melhorou? Não. Não, mano, eu acho que tem que fechar o jogo. Tá muito baixo ainda. Alô, alô. Fala, tá ouvindo? Tão ouvindo? Alguém me responde aí? Eu tô gritando também. Não. Galera, o bagulho tava dando problema aqui com o microfone. Tava detectando o microfone do headset. E os caras não tão ouvindo direito, então tá tipo, tá uma porcaria. Você tem quatro bolas, default. Eu vou ganhar, hein? Confio. Não, isso não falar. Eu morri. É que tava round difícil. Dava eu contra todo mundo. Ah. Mas jogamos bem, acho que. Borrato. Agora tá indo. Passa a cal. Tem alp e dropa da caverna, mano. Tinha um cara na cabecinha. Tá, AK. São quantos rounds? São 16. Quem fizer 16 primeiro ganha. 16? Peguei um meio. Entra logo. Alp jungle. Errou o tiro de alp. Boa. Peguei jungle, eu ia falar isso. Jogo muito. Nem vi os caras que eu matei, velho. Só segurei o mozinho. Eles estão me ignorando? Não, tipo, a gente fala de linhagem, tipo. Tem jungle de alp, mano. Ô, brother. Ele tem jungle de alp. Tipo, peguei o alp. Tem areia? Cabecinha. Não, tá. Referente ao jogo. Vai ficar me travando? Tá atrapalhando. Coitado. Fogo. Foi mal. Já tomei mais dano do time do que do adversário. Já tomei mais dano mesmo, tem certeza. Esse pulo, eu errei todos os pulos, velho. Que? Olha lá. Ah, isso. Ele atirou em mim? Você atirou em mim? Pra quê? Mutei, velho. Ah. Tipo, é bem demorado. Entendi. Ah, mano. Quem fez isso? Tá atirando. Que é isso? Tá dando TK o Loro todo round, velho. Às vezes sem querer, mano. Que sem querer? Tá dando TK de propósito. Foi sem querer. Não te matou nenhuma vez. Você é trouxa, hein? Esse cara mal cuzão matou a gente,
Tá saindo nada no mas a gente tava atirando nele. Cabecinha. Tava dando só uns tirinhos, os caras pegou e matou. Por isso que é ruim. Não é possível que ele vai ganhar, né? Muito ruim, hein? Vou rushar a caverna. Tá gravando vídeo, Azul? Tá gravando vídeo, Azul? Coloca dois mic, viado. Coloca quê? Um perto do, da pessoa que tem que falar. Olha os caras já conseguiram. Mais fácil. Mais fácil. Tem B. Quer ensinar a padre a rezar missa? Tem B, sim, oi, Azul. Tá, não dá? Tá, você aperta todo mundo de costas, Azul. Salve, rapaziada. Felipe. Ele falou isso. Mano, quem é Felipeira? Nós não manja dessas pegadinhas. Posso ir? Não. Brincadeira, pode ir. Não. Brincadeira, pode ir. Duas vezes a mina perguntou onde tá o último, ninguém responde, cara. A mina perguntou onde ninguém responde. O pessoal não tem microfone. Ele falou isso? É, ninguém me responde. Que bosta, mano. Bora, time. Qual a cal? Bora. Então, bora. Bora, então. O cara já tá mal feliz, tá ligado? Sombra. Peguei sombra. Peguei mercado. Ah. Morri. Quer que eu jogue? Você. Eu não sei fazer nada. E aí você fala também. Eu jogo, eu falo. Tá. Tá. Me mataram da liga, viu? Ai, caralho. Aí, boa. Vou fechar pra lá. Eles estão falando alguma coisa? Então, mercado já tem. Mercado já tem. Mano, acho que isso já foi outro vício. Ah, nem fudei. Alguma coisa no B, smoke. Esse cara é do meu time, né? É. Ah, eu vi aqui! Tá bom. Tentando o quê? Mercado. Eu vou aqui no meio? Vai. No seu tempo, Amarelo, porra. No seu tempo, Amarelo, porra. Eu acho que é comigo. Como é voto? Vai pra trás. Pra trás? O que eu tenho que fazer? Aperta aí, Amarelo, aperta aí. E? Isso, segura. Deixa segura. Joga o que você jogou pra ela. É, deve ser mesmo. Desculpa aí, gente. Foi mal. Aprendi a pessoa que tava aí plantada. Corre agora, Thaís, vai explodir. Eu não posso ficar aqui, ó. Tô protected. Não, tá perto da bomba, entendeu? Ai, caralho. Gente, desculpa, agora eu vou jogar sério, tá? Já agradece. A gente agradece. Valeu. Jogo muito! Oi! Que porra é essa? Mas ele falou? Valeu, time. Valeu. Então, rapaziada, é basicamente isso. As partidas não foram como eu esperava. Pensei que ia ser mais engraçado. Pensei que o pessoal ia interagir mais. Só que a maioria não falava com a gente. A gente jogou um comp e aí o nosso microfone não tava funcionando. Descobriram que era a gente, tá ligado? Descobriram que era eu que tava gravando. E depois eu joguei outro comp e o pessoal também não interagia tanto. Eu também tava jogando muito mal, então não deu pra ficar tão diferenciado assim. O ideal seria que eu jogasse muito, o pessoal ficasse espantado, né, mano? E pegar umas reações aí da galera. Mas acredito que foi bem engraçado mesmo assim. Pra galera que reconheceu a gente, mano, abraço, tamo junto, muito obrigado aí pelo carinho. Teve gente que tentou ainda colaborar quando percebeu que tava gravando, então, mano, muita satisfação ser reconhecido aí, fico muito feliz que, mano, a galera curtiu o canal mesmo. E acho que é isso então, mano. Espero que vocês tenham curtido, deixa o like no vídeo, deixa seu comentário nos comentários. Tamo junto e fui!